Axé para todo mundo. Estamos no parque aqui pertinho de casa. Viemos dar uma olhada como é que estão as flores por aqui. Normalmente tem bastante flores, mas esse ano está bem fraquinho. Com certeza por causa da palhaçada vírus. Bom, agora são 4 horas da tarde. Acabei de sair do trampo praticamente. Hoje eu fui trampar meio diferentão hoje, só para dar uma relaxada, né? Porque não uma relaxada, uma variada, né? O negócio é assim, mas dá uma variada por causa do da palhaçada vírus, né, cara? De vez em quando, se a gente não fizer isso, não sei, fica sempre igual, não é legal. Mas aí hoje estamos nesse parque pertinho de casa. E vamos só fazer um sampô, chamado sampô. Sampô significa um passeiozinho, né? Uma voltazinha por aqui. Enquanto a gente troca uma ideiazinha, vamos lá, enquanto o meu pão de queijo está assando. Todo mundo fala assim, porra, esse cara só come pão de queijo. Mas graças a Deus que eu como, né? E graças a Deus que eu faço em casa, que dá para nós comer, né? Luazinha do céu. Vamos lá então, Luazinha. Dá um rolê aí. Sim. Vamos ver, vou mostrar esse negócio aqui. Aqui é gratuito, é só pra gente passear só. Vamos lá. Então, entrando aqui é assim, o negócio tá meio escuro. Já 4 horas da tarde, agora já estamos. Hoje já é dia 20 de outubro, né? Então o tempo já começa a ficar bem escuro, rápido, cedo, né? Então não dá pra não dá para ficar muito tempo fora agora. Mas tem algumas florzinhas. Bom, hoje eu fui trampar, era 6 horas da manhã. Saí 3 horas, cheguei em casa 3h40. Botei um pão de queijo no forno. Enquanto eu vim aqui fazer um sampô. Sampô é dar um passeio, né? Que esse negócio de dar de novo. Não, vou passear um pouquinho com a Luazinha. Daí a gente, enquanto espera o pão de queijo aprontar, a gente depois vai buscar o da Vinci na creche daqui a pouco. E daí vamos para casa, comer um pãozinho de queijo e tomar um cafezinho esperto, com café brasileiro que a Lua comprou esses dias aí numa cafeteria, um grão já moído, né? Um café lá de Minas Gerais. Um café maravilhoso, por sinal. Então, vamos só fazer esse passeio ecológico aqui pertinho. Ô, Lazinha, tá bonito as flores, né? É. Tá bonito, né? É isso aí. E hoje uma enfermeira que acabou de entrar aí faz uns 2 meses, ela vai embora. Ela pediu as contas, ela vai trabalhar até amanhã só. E essa enfermeira, ela é japonesa, mas ela veio me contar que está noiva e de um estrangeiro. Aí eu fui perguntar qual que era a raça do estrangeiro, ela disse que é paquistão. E ela tem 54, 55 anos, ela é viúva e tá com um casamento marcado, segundo ela, aí com esse tal de Paquistão. E daí ela não se deu bem lá no trampo com as outras enfermeiras, que tem mais, quantas enfermeiras lá? Tem mais 3, 4 enfermeiras e é aquele negócio de panelinha, né? Esse negócio de enfermeira não dá certo. É uma panelinha que é uma coisa, né, cara? Então, sei lá. Bom, mas é isso. Aí hoje a gente, hoje foi lá no trampo, tiveram a vacinação da galera para a influenza. Vacinaram os idosos, vacinaram e também os funcionários. Eu não vacino mais para influenza faz, eu acho que 8, 9 anos mais ou menos. Lá no trampo é mais barato, é 3 conto, 2.500, se eu não me engano, e por conta é 5 conto, 5 mil ienes para vacinar. Eu
Não faço mais essas coisas que não adianta. E muito menos para palhaçada vírus. Estou fazendo um cafezinho esperto nessa cafeteira. E esse cafezinho que a Lu acabou de trazer para mim de presente. Olha que maravilha isso aqui, cara. Isso aqui é uma preciosidade. É um café brasileiro direto de Minas Gerais. Olha que maravilha. 100 gramas custou 500 e poucos ienes. Quase 20 reais. Vamos aprontar isso aqui e comer com... Vamos comer com meu pão de queijo abençoado. Opa, maravilha. E é pra já. Maravilha pura. Olha que maravilha. Cara, gostoso esse café, cara. Sassuga brasileiro, cara. Muito bom. A Lu acabou de dizer que ela foi lá comprar no, lá onde vende o pó de café internacional, e o cara de lá já foi no Brasil comprar o café diretamente lá do produtor, lá de Minas Gerais. Olha que maravilha isso. Nossa, e é isso, a maravilha. Oxe, tem um japonês comendo pão de queijo aqui. E aí, japonês? Comendo pão de queijo também, né? Tá merendando, agora é 5 horas da tarde, 5 e meia. Ixi, quase 6 horas da tarde. Eu falei pro Davinci, é só quem pode chegar da escola e ter pão de queijo quentinho pra comer, né? Só tu mesmo, né? Oh, maravilha, hein? Ei, você já comentou? Ah, muito obrigado. Então, eu agradeço. Muita gratidão pra vocês.